O Sadraque. Rapaz, os caras já tomou ali. Cuidado. Cuidado. Rapaz, os caras já tomou ali, velho. Não. É isso não. Tomaram já CQB, foi? Já tomaram CQB? Andou. Tô aqui, hein? Cuidado com o tiro amigo. Isso aqui é couro de crocodilo. Ele não sai não. Aí você tem que colocar antes para poder. Cuidado com o tiro amigo na hora de se atirar aí. É couro de jacaré, velho. Aí você vai ter que... Tá vendo? Não sai. Ah. Vai, Franco, levanta. Ei, pra sua esquerda, pô. Vai pra sua esquerda, pô. Avança pra sua esquerda. Vai, sua esquerda, não esquerda. Segura aí, hein?
Quadrar aqui. Volte essa posição. Não, tem um cara lá, ó. Lá na, ó. É. Tem alguém no pallet? Tem alguém aqui no pallet? Não. Morto! Morto! Olha. Mário tá aí, Mário tá aí, Mário tá aí. Tô ligado. Mário tá aí. Mirando, mirando. Não pode atirar por aqui não. Pela brecha aí não vale não, hein, Mário? Não, por dentro da lona. Por dentro lá da lona me acertou. Por dentro da lona. Pela brecha. Não, pela brecha da lona eu tô falando. Eu tô falando pela brecha da lona. A lona tá rasgada. Então pronto, morto. Morto. Pessoal, tem dois aqui pra quê? Desculpa. Desculpa, meu lindo. É que foi o lugar mais bonito que eu achei. Venha!
Yuri. Pro outro, avança pro outro. Yuri, avança pro outro, meu filho. Ian, desculpa. Ó. Vai. Cuida da esquina, hein? Cuida da esquina. CQB. Mário CQB. Morto. Segura aí rapidão, viu? Fábio, vem pra esquerda, eu vou pra aqui, vem pra esquerda, vem pra esquerda, desce. Então vai lá. Bora! Que parceiro meu tá no meio do campo, pelo amor de Deus. Quem tá CQB? Quem tá CQB? Deixa eu dar cobertura aí pra eu chegar aí. É. Avança mirando, velho. Fábio, eu tô com você, hein?
Calma. Peguei. Ganhar no grito aí fica difícil. Hã? Pelo amor de Deus, Lucimar. Tá gravando, pô. Não vou discutir, não. Não, fica de boa. Morto. Tá bom, pô. Tranca, me dá cobertura.
Drible, sai da frente.